did, man. I took a ball of cheese. Tá bom, né? Saiu o Rony. Olha ele querendo olhar. Tira ele da ponta, porque se ele rolar pra lá, ele vai ter cabeça, né? Ele rola. Bota ele bem no meio. Tá quanto? 2-1? Ou então bota ele de frente pra televisão. Já tem muita de rolê, vai? 2-1, né? Thank you.
Esse meu controle tá molhando aí, sem medo. Aí atrás aí. Vai ser lindão, né?
Gracias.